Boa tarde a todos. Hoje nós vamos trabalhar com um tema chamado de ferramentas de gestão ou tomada de decisão. Então vamos lembrar aqui com relação. Olá. Hoje nós vamos trabalhar com um tema bastante importante na prática diária da enfermagem, tanto o enfermeiro assistencial quanto o gestor, o administrador, que é o processo de tomada de decisão. Então vamos nos situar. Aonde que nós estamos? Nós estamos trabalhando a parte de instrumentos técnicos, ou também chamados de ferramentas de gestão. Nós já vimos o planejamento, previsão e provisão de recursos materiais. Previsão e provisão de recursos humanos. Agora estamos aqui nessa altura, tomada de decisão. Então, nossa próxima aula será sistemas de informação e saúde que vão nos embasar com mais fortalecimento, vamos dizer assim, a nossa tomada de decisão. Então, o que é a tomada de decisão? É decidir o que a gente quer, o que a gente não quer. A tomada de decisão, às vezes, ela é simples, às vezes ela é complexa, mas aqui, na verdade, ela está na nossa, no nosso dia a dia, tanto na vida pessoal quanto na vida profissional. Então, com relação à nossa vida profissional, os enfermeiros, como diz ali, costumam tomar decisão o tempo todo. E às vezes a gente nem se dá conta que está fazendo isso. Então, talvez hoje mesmo no seu serviço, você no seu domicílio, na sua vida diária, você teve que decidir alguma coisa, né? No caso da enfermagem, decidir que paciente atender primeiro, quais os funcionários serem escalados em cada setor, como cobrir um turno com déficit de funcionários, que ações eram prioritárias, o que você teria de fazer primeiro para cumprir com todas as atividades que propôs para o seu plantão. E muitas vezes você terá responsabilidade sobre a vida de outras pessoas. Por isso, a importância desse tópico de nós estarmos trabalhando. Tomar decisão. Resumindo, faz parte da nossa vida, pode ser simples ou complexa, como eu comentei. A todo instante nós estamos fazendo escolhas, desde a hora que a gente acorda, escolhi o horário de acordar, posso ter outra opção, o que eu vou vestir, o que eu vou comer, com quem eu vou me relacionar. Então, tudo isso são escolhas. Então, no âmbito pessoal, serve para traçar e orientar os caminhos a ser percorridos. Profissionalmente, além disso, ele também tem outra dimensão. Porque a nível profissional, normalmente situações são mais complexas e elas vão influenciar tanto a nossa vida quanto a de outras pessoas. Então, na tomada de decisão, a gente vai ter muito mais a responsabilidade e é necessário que leve ao melhor resultado possível as nossas decisões. Então, tomada de decisão é o processo decisório, segundo que a Venato, que é um chefão aí da administração. Ele fala que a atividade sempre está inerente ao processo de planejamento. Então, para que a Venato, a teoria, o processo de decisão é como análise de escolha entre alternativas disponíveis do curso de ação que a pessoa deverá seguir. Acrescentando que a decisão envolve critérios como conhecimentos, princípios e valores utilizados pelo tomador de decisão. Ainda nos seus estudos e ainda nos seus escritos, que a Venato afirma que a teoria da decisão nasceu com Herbert Simon, que utilizou como base para explicar o comportamento humano nas organizações. Que a Venato afirma que a teoria comportamental concebe a organização como um sistema permeado de decisões, então cheios de momentos decisórios, em que cada um participa de forma racional, de forma intuitiva e consciente da escolha, tomando decisões individuais. No contexto da enfermagem, Perroca refere-se ao processo decisório como um dos assuntos centrais no contexto administrativo da profissão,
complementa-se que essa atividade necessita ser coerente com a filosofia do trabalho, com o estilo de liderança e a maneira como o profissional se compromete com a profissão e com o seu grupo de trabalho. Então, gente, ser enfermeiro não é fácil, né? Então, o enfermeiro, ele tem a prerrogativa de estar quase sempre num cargo gerencial. E ele vai estar diretamente relacionado com a tomada de decisão, confrontando-se com situações diversas que lhe exigem conhecimentos, habilidades, atitudes coerentes e imparciais para uma conduta que venha ao encontro de valores pessoais e, ao mesmo tempo, atenda os objetivos das organizações. E, além disso, nós temos que sempre priorizar os valores éticos na tomada de decisão. Então, com relação ao papel do enfermeiro, ele fica, vamos dizer assim, entre a parte da administração e a sua equipe. Então, nós temos que levar em conta algumas linhas de pensamento, mas na prática não é somente o administrador que toma a decisão. Todas as pessoas dentro de uma organização, todas as áreas de atividades, em todos os níveis de hierarquia dessa instituição, eles estão em situações contínuas de tomada de decisão, relacionadas ou não com o seu trabalho direto. Então, na verdade, todas as organizações, inclusive as organizações de saúde, são um complexo sistema de tomada de decisão. Então, tem alguns autores que determinam que o processo de tomada de decisão é prerrogativa do enfermeiro gerencial, é restrito a ele. Mas outros autores vão afirmar, como Chiavinato, que a atividade é a ação de todos os funcionários inseridos nessa instituição. Então, quem decide na verdade? Está restrito ao enfermeiro ou a todos os funcionários? Então, ali, decidir significa ir além do momento da escolha, da decisão em si. Decidir significa necessariamente escolher entre uma ou mais opções ou alternativas para alcançar um resultado desejado. Então, o processo decisório consiste em identificar a situação. Para isso, a gente vai ter que obter informações, procurar soluções, avaliar e escolher a melhor solução que você encontrou e transformar essa solução em ação que propicie o melhor para todos. Então, nós precisamos de ter, na verdade, uma somatória de forças para a tomada de decisão. Além do mais, é uma grande responsabilidade que a gente assume ao tomar uma decisão sozinho. Então, a tomada de decisão permite reflexões sobre problemas e quais ferramentas deverão ser utilizadas para que ações e resultados sejam positivos. Ela deve ser encarada como um passo do planejamento e que deve ser feito, quem deve fazer, quando, onde, como e por quê. Então, nós temos vários modelos de tomada de decisão, mas basicamente nós temos essa sequência. Eu vou mostrar alguns modelos ali para frente. Primeiro, identificar o problema, algo que não está bom. Esse problema, ele pode ser crônico, pode ser agudo, pode necessitar uma pode permitir uma tomada de decisão a longo prazo ou a curto prazo, isso varia. Então, nós precisamos, a partir desse problema, angariar informações o máximo possível para tentar encontrar soluções. E às vezes a gente encontra uma, duas, três soluções, três maneiras de resolver, três ou mais, quatro maneiras de resolver aquele problema, só que a gente vai ter que avaliar e escolher. Vai ter que fazer pesos e medidas para ver qual será a melhor solução. Decidida a solução escolhida, né? Vai implementar essa ação e depois vai avaliar. Foi boa a decisão ou foi ruim? Então, não, nem sempre a gente consegue uma tomada de decisão perfeita, boa e que atenda às necessidades de todos os envolvidos naquele problema. Então, nós temos o enfermeiro, né, como mediador da equipe.
A coordenação da enfermagem e a direção da instituição, então, todos eles são elementos que fazem parte do processo de decisório. Nós temos inúmeras situações que envolvem o processo decisório. Então, assim, é bastante complexo. Ela envolve seres humanos, trabalhadores, clientes, familiares. Então, dessa forma, requer-se do enfermeiro bastante conhecimento em diversas áreas para tentar resolver a problemática, tentar discernir entre os vários fatores e optar pela melhor solução. Gente, eu já venho falando para vocês, a profissão da enfermagem é muito difícil, requer muitos conhecimentos. Além dos conhecimentos técnicos da nossa área de atuação, né? Então, de passar uma sonda vesical de demora, de fazer um acesso periférico, de fazer a instalação de uma PAM no paciente, tem vários outros conhecimentos que são requeridos. Isso torna um trabalho muito estressante, um trabalho pouco valorizado e eu considero assim bastante difícil. Então, nós temos o conhecimento técnico, nós temos que ter um conhecimento psicológico para lidar com as pessoas, tanto com os pacientes, familiares, quanto a equipe. Temos que ter conhecimento aqui na área de administração, de gestão, de liderança, de tomada de decisão. Então, são tantas coisas, né? Então, nós temos que ir atrás do nosso conhecimento, de leituras, de atualizações, não ficar restrito ao conhecimento no âmbito da nossa atuação, porque vai fazer falta outras habilidades do enfermeiro. Então, no sentido de tentar simplificar a complexidade do processo de decisão, eu trouxe aqui para vocês também de Chiavinato os elementos envolvidos no processo de tomada decisória. Então, nós temos aquele que vai tomar a decisão, o tomador de decisão. É a pessoa que faz uma escolha ou uma opção entre várias alternativas de ação. É o agente que está frente a alguma situação, um problema. Os objetivos. Objetivos são as finalidades que o tomador de decisão pretende alcançar com suas ações. Preferências são os critérios que o tomador de decisão usa para fazer a sua escolha. A estratégia é o curso de ação que o tomador de decisão escolhe para melhor atingir os objetivos. É o caminho que eu escolhi, o caminho escolhido. E esse caminho vai depender dos meus recursos, da minha maneira de entender, de ver e de perceber a situação. Veja que é uma coisa bem particular e individual. A situação é o conjunto de aspectos do ambiente que envolve o tomador de decisão, muitos dos quais são do seu controle, conhecimento, compreensão e que afetam a sua escolha. E o resultado é a consequência ou resultante de uma da, é, da, da vamos assim, da, coloca, da colocação da prática de uma estratégia escolhida, né? Então a gente vai ter o resultado, que, como comentei, pode ser bom ou ruim. Então vou dar um exemplo de uma tomada de decisão bem simples que eu realizei como enfermeira e que teve um resultado ruim, né? Então a gente vai conversar aqui para frente que na tomada de decisão nós temos o aspecto racional, a racionalidade e o aspecto intuitivo. Então aquilo que é científico, aquilo que é diretriz, que é consenso, que é padronização, e aquilo que é mais intuitivo, que é mais humano, que é menos racional, é uma coisa mais de ser humano mesmo, do processo de humanização. Então, lá na UTI, os pacientes eles são proibidos de ficarem com celular, mesmo aqueles que estão em Glasgow 15. Tinha uma paciente na UTI, uma senhora bem idosa, ela estava na UTI. Eles permitiam, né, das 2h30, das 2 horas até as 7 da noite, que idosos permanecessem com um familiar, principalmente aqueles idosos que estão em Glasgow 15, Glasgow 14, 15, que podem interagir com o familiar para reduzir até possibilidade de delírio dentro da. Delírio, depressão dentro da UTI.
Nesse caso, o neto veio me solicitar, como enfermeira, a possibilidade de permitir que ele entrasse com o celular na UTI, porque a sua avó, que estava internada, gostava muito de um joguinho que tinha no celular e que isso iria ajudar na passagem do tempo, porque não tinha televisão para ela naquele momento, não tinha o que fazer, e isso estava causando certa angústia na paciente. Tá? Então, eu tenho um problema. O familiar e a paciente estão me solicitando a presença do celular com o objetivo de passar melhor o tempo por meio da atividade de um jogo no celular. Eu estou subordinada a regras, né? A regras são diretrizes do hospital que proíbem a permanência do celular dentro do leito da UTI. Né? Inclusive, não é proibido tirar foto, etc. Eu tive que fazer uma tomada de decisão. Eu tinha que, poderia dizer não, né? Explicar, reafirmar tudo que eles já sabiam, tudo que já tinha informado, e eu poderia abrir uma exceção, dizer um sim, né? Então, a minha análise foi ali: a paciente idosa, uma senhorinha super simpática, super gentil, com várias limitações, mas minha tomada de decisão foi mais da intuição, mais da parte de humanização, e permiti então a permanência na mão dela. Ela ficou lá com o celular e ficou super feliz. Eu passava, olhava, dava tchauzinho para ela, ela estava super feliz e eu também. Nossa, que legal, coitada, né? Fiz uma boa ação. No outro dia, a chefia, né, vem perguntar quem liberou o celular para a paciente no leito total. Daí foi a Carla, né? O que que aconteceu? O neto da paciente tirou uma foto no celular dela, internada na cama de UTI, postou nas redes sociais, solicitando dinheiro para ajudar no tratamento de sua avó, que estava muito doente, internada no hospital e que ele precisava de ajuda financeira. Sendo que tudo foi feito de forma gratuita, é lógico, pelo SUS, não foi solicitado nenhum valor em dinheiro. Então, assim, foi uma tomada de decisão por intuição, pelo emocional, pelo contexto da situação, porém que houve um impacto negativo. É claro que eu sofri uma advertência, uma repreensão, devido a essa minha tomada de decisão. Então, no processo de tomada de decisão, nós temos que ser responsável e arcar com as consequências. Como poderia não ter dado nada de complicação, ela ter ficado ali no joguinho e ter terminado por aí, deu um resultado ruim. Então, a tomada de decisão, ela é bastante complexa, como eu falei, a gente faz a cada instante e não é fácil, né? Isso pode nos gerar angústia, conflitos, uma série de condições emocionais insatisfatórias. Então, ali, as condições para que uma decisão seja tomada também precisam ser levadas em consideração, pois quanto maiores forem as condições de imprevisibilidade, maiores serão as dificuldades para se tomar a decisão, tendo em vista que o objetivo fica menos claro, definido e conhecido. É que nós temos situações que são mais previsíveis e outras que são imprevisíveis. É claro que quem elaborou essa diretriz de que não se pode utilizar celular dentro da UTI já tinham previsto, porque já tinha ocorrido esse tipo de caso e daí veio a norma, né? Então, quando a gente tem uma norma, ela já traz estudos prévios. Mas também, como eu vou comentar para frente, a gente não pode ficar sem o nosso senso crítico e agir de forma sempre racional, fria e sem humanização, né? Não é porque não deu certo nesse caso que a gente vai esquecer a humanização. Então, entende-se que o tomador de decisão está inserido em um contexto singular, que delineia os objetivos a serem alcançados, possui conhecimentos e preferências pessoais
e ainda segue estratégias conforme a situação apresentada para buscar a solução adequada para o momento. Então, veja esse meu exemplo de tomador de decisão. Eu estava num contexto singular. Eu tinha um objetivo a ser alcançado, que era a satisfação do meu cliente, satisfação do meu paciente, melhor conforto, certo? Para aquele paciente. Então, eu segui a minha estratégia e tentei buscar essa solução. Então, às vezes pode ser boa, às vezes pode ser ruim. Então, existem vários modelos de apresentação de tomada de decisão. Eu vou apresentar aqui três modelos. Então, cada autor possui seu modelo próprio, ele pode ser adaptado e implementado conforme a necessidade da instituição. Então, segundo o Chiavenato, o modelo de tomada de decisão, ele é dividido em 7 etapas. Primeiro, percepção da situação que envolve o problema. Segundo, análise e definição do problema. Terceiro, definição dos objetivos. Quarto, procura de alternativas de solução, ou cursos de ação, ou estratégias para solucionar o problema. Eu avalio e comparo qual dessas alternativas é mais viável, é possível, é melhor, vai atingir melhor meus objetivos. Vou escolher uma das alternativas e vou implementar. Então, isso é a sequência de Chiavenato. Então, o autor ressalta que cada etapa influencia as demais no decorrer do processo e complementa e que nem sempre tais etapas são seguidas. Então, diante desse modelo, esclarece que apenas ele cita as etapas e não as descreve, e isso pode gerar dúvidas numa possível aplicação. Outro modelo de etapa do processo decisório é de Simon, que considera que o processo de tomada de decisão compreende três fases principais: descobrir as ocasiões em que deve ser tomada, identificar os possíveis cursos de ação e decidir-se entre um deles. O autor define a primeira fase como coleta de informações, situação que necessita analisar o ambiente, procurando identificar as situações que exigem decisão. A segunda fase, chamada de estruturação, tem a finalidade de criar, desenvolver e analisar possíveis cursos de ação ou estratégia. E a terceira, que é denominada atividade de escolha, tem como objetivo escolher uma determinada linha de ação entre as que você tem disponível. Então, de forma geral, esse modelo, o autor estrutura se colocando que a fase de coleta de informação precede a de estruturação e essa de escolha. Então, esse ciclo de fase é um pouco mais complexo. As habilidades exigidas nas atividades de coleta de informação, estruturação e escolha são assimiláveis e suscetíveis de treinamento. Então, para Simon, ele quer dizer assim que a gente pode ser educado, treinado, desenvolver a habilidade de tomada de decisão. Então, é como uma atividade física, como a prática de esporte. Então, a sintonia do processo de tomada de decisão e suas etapas, ela pode ser, vamos dizer, praticável e a gente vai ficando cada vez melhor. O terceiro modelo é o terceiro de Hobbes. Hobbes afirma que o modelo racional de tomada de decisão começa pela definição do problema. O problema existindo, então há uma discrepância entre uma situação que existe e uma situação melhor, uma situação desejada. Então, aquele que toma a decisão, ele vai definir o problema ou ele vai definir que a situação não está como o melhor ou o mais desejável, e ele vai identificar critérios que serão importantes para a solução. Nessa etapa, o responsável pela decisão estará determinando o que é relevante ao processo decisório. Então, nesse passo, são introduzidos seus valores, suas crenças e conhecimentos pessoais. Então, a próxima etapa do tomador de decisão requer ponderação quanto aos critérios levantados e identificados a fim de conferir prioridade da decisão. Em seguida, a outra etapa exige que se desenvolva alternativas.
Gerando essas alternativas, é necessário analisar cada uma, suas vantagens, sua desvantagem, para evidenciar uma com relação à outra e fazer a comparação dos critérios definidos na segunda e terceira etapa. A etapa final desse modelo requer um cálculo de decisão, exigindo que o tomador de decisão multiplique a eficácia esperada de cada escolha pelo peso de cada critério e pela pontuação de cada critério para cada alternativa. E a alternativa com maior valor esperado torna-se então a escolha ótima. Esse sistema de Hobbes, ele fala o seguinte: você vai definir o problema e vai identificar soluções. E daí você vai pôr pontos. Por que que essa solução é melhor, né? Ou vai ter dois, três critérios, você vai avaliar e vai colocando ponto. Aquela que tiver no final a soma de pontos maiores, segundo os critérios que você escolheu, será a alternativa melhor para a tomada de decisão. Então, gente, de forma geral, com todas as teorias, as fases do processo decisório envolvem, primeiro, todos eles vão dizer, identificar um problema, uma situação que não é excelente, uma situação que você quer melhorar. Coleta de dados, informações. Essa coleta de dados vai gerar análise da situação para eu poder elencar soluções alternativas. Então, bastante informação. Às vezes pode ser, eu tenho um material de procedimento de enfermagem que esse material está me dando problema. Vamos pegar lá um ACAT. Esse ACAT, ele vem com a ponta romba, eu não consigo, tá, apresentando dificuldade de fazer o acesso periférico. Então, estou com um problema. Eu vou verificar os dados. É a qualidade, eu vou comparar com outros que já tiveram. Por que que a instituição comprou aquele? É o custo? Ou de repente veio de doação? Então, eu vou fazer essas informações. Daí, eu vou ter as soluções alternativas. Eu vou pedir para comprar um novo material, eu vou ter que trabalhar com esse material momentaneamente. Quais são as alternativas? Eu decido, faço uma decisão, daí faz uma implementação, né? Solicita compra de outra, implementa e daí avalia. Então sempre tem essas fases. Então aqui está a descrição, identificar o problema, significa descrever a situação, o problema, definir esse problema a partir de listagem de supostas causas. Descrever a situação por escrito auxilia na compreensão. E às vezes a gente precisa fazer isso aí para relatar para dentro da hierarquia do ambiente hospitalar ou da instituição de saúde que você se encontra, para justificar e apresentar esse problema. Coleta de dados consiste em se colher, levantar informações que permitam o exame da situação, e para isso deve-se ouvir todas as pessoas envolvidas na situação e faz o estudo de opinião do grupo de trabalho. Eu posso estar com uma equipe de técnicos extremamente experientes e eles vêm e me relatam que estão tendo dificuldade de fazer acesso periférico. Isso me leva a pensar que o problema está relacionado ao material. Porém, se eu tiver com uma equipe de técnicos de enfermagem inexperientes, com pouca experiência de acesso periférico, eu posso me atentar que não é o material, mas sim que eu vou ter que fazer treinamento. Daí é outra alternativa, treinamento, reforçar a educação continuada com a equipe. Escolha a decisão, opta por uma determinada solução, considerando as que melhor atendam os objetivos estabelecidos e as circunstâncias presentes. Eu fiz a coleta de dados e o que eu tenho realmente são técnicos que não têm experiência acesso periférico. A minha escolha, a minha decisão será realizar com eles reforço e treinamento de acesso periférico. Implementação, faço treinamento de acesso periférico e depois eu avalio se está havendo menos desperdício de material, menos gasto de ACAT a cada tentativa de punção e assim por diante, para ver se foi resolvido. Se não foi resolvido, volta-se tudo novamente para o processo inicial. Então, o ideal, gente, com relação à enfermagem, o processo decisório, na minha humilde opinião, é a atuação com outros profissionais, né? Porque a gente compartilha a responsabilidade, divide o problema,
levando em consideração, né, os procedimentos técnicos, dimensão afetiva e empatia, que são a nossa parte mais de humanização. Então, de cuidar é tomar a decisão, nós temos que ter um posicionamento. É cotidiano, porém nem muitas vezes é circunstancial. Pode nos trazer angústia, ansiedade. Então, nós já temos um ambiente de trabalho difícil. Isso faz com que a gente tenha experiências ruins e venha vivenciar situações de conflito e insatisfação. Então, isso aqui leva à desmotivação, muitas vezes, dos profissionais, tanto técnico quanto enfermeiro. Você vai conversar com eles estão desmotivados. Ah, é muito problema resolver. É muita treta, é muita fofoca, é muita confusão, né? É muito chefe para pouco índio mandar. Então, é uma série de conflitos, né? Então, o nosso processo decisório é influenciado por padrões, por normas e diretrizes. Mas não é para gente ficar fechado, ficar cego e seguir isso sem uma flexibilidade. Então, nós temos as normas, temos as diretrizes, tá? Mas nós precisamos também de um pensamento crítico para a tomada de decisão e nós também precisamos de soluções criativas. O que é o pensamento crítico em enfermagem? É quando a gente rompe com a loja tecnicista. É quando a gente fala não para técnica, para diretriz, para padronização, para regra, mas com embasamento lógico, tá? Que apesar de serem importantes esses aspectos que nos subsidiam o nosso processo de trabalho, no atendimento, no cuidado, eles não devem ser privilegiados em detrimento do nosso saber ser. Então, o pensamento crítico ele não é fácil. Todos nós somos condicionados e motivados a seguir uma linha rígida, seguir regras, seguir normas e diretrizes. Então, nós temos um seguir racional e temos um seguir intuitivo. O ideal não é nem um extremo nem o outro, e sim o meio, uma racionalidade limitada. Então, aqui, por exemplo, suponha que você está cuidando de um paciente que realizou cirurgia de próstata. E o senso crítico, a diretriz, a norma dessa situação é que no segundo dia o paciente sairá da cama duas vezes. Está lá na prescrição: tirar o paciente do leito, fazer deambulação e pelos corredores duas vezes ao dia. No entanto, no segundo dia, você chega lá, avalia o paciente e ele relata que está com bastante desconforto torácico. Essa descoberta é significativa para perguntar se ele deve realmente sair da cama hoje. Então, assim, tá lá a prescrição, mas eu tenho aqui o meu senso crítico, o meu pensar, o meu conhecimento. Puxa, se eu colocar, se o paciente estiver infartando, colocar ele para andar, eu vou matar o paciente. Se ele tiver com uma embolia, vou matar o paciente. Então, qual é a tua tomada de decisão? Eu vou informar o médico essa nova situação, essa nova informação. Vou manter o paciente na cama até que ele seja reavaliado e não vou colocar em risco. Mas se eu falar, não, não importa. Está aqui prescrito, eu vou fazer esse paciente deambular. Então, é isso que a gente quer: essa pequena, vamos dizer assim, sensibilidade dentro dos processos, uma racionalização, um saber, uma observação, um pouco mais atento, para em seguida nós seguirmos as regras, né? Então, isso acontece muito. Nós estamos lá, vem uma prescrição numa dosagem errada. Está prescrito, nós observamos. Nossa, mas essa prescrição não é padrão. Vou perguntar para o médico. O senhor realmente quer mesmo que eu faça a administração nessa dosagem? É uma situação diferente ou houve erro de prescrição? Ele pode falar: não, é uma situação diferente, eu preciso de uma dosagem maior. Não, foi um erro de prescrição, eu copiei, colei e fiz errado. Então, tudo isso é tomada de decisão.
Então, tomar decisões, identificar e selecionar um curso de ação para lidar com um problema específico, seja ele simples ou complexo. Portanto, tomar decisão é escolher um caminho dentre as alternativas analisadas para que a solução de um problema seja colocada em prática. Então, quando falamos em tomar decisão, também precisamos avaliar os tipos de decisão, que podem ser de dois tipos: as programadas e as não programadas. O que é a tomada de decisão programada? É aquelas mais fáceis, gente, que está dentro da nossa rotina, é repetitivo, tá? São decisões tomadas através dos processos da organização e nós vamos percorrer as fases daquele processo. Essas decisões programadas a gente chama de habituais, de rotina, de procedimentos padrões, de estrutura organizacional. E as não programadas são coisas inesperadas, são coisas atípicas, que não está prevista dentro do protocolo da diretriz da estrutura organizacional. Nós vamos fazer um julgamento por intuição, vamos seguir regras empíricas, regras que não estão escritas, e vamos atribuir a crença na autoridade que você é o tomador de decisão. Então, isso é que é uma decisão programada e uma decisão não programada. E a partir disso, nós temos técnicas mais modernas das programadas quanto das não programadas. Então, técnicas modernas da decisão programada é a pesquisa operacional. Então, é uma observação participante, é um estudo sistêmico do problema, é tomada de decisão em grupo, fazer processamento de dados. Nas não programadas, nós temos as técnicas heurísticas de solução de problemas. Isto é, deixar que as pessoas busquem sempre a melhor solução. Aqui está envolvido também do processo de tipo de liderança de chefia que você proporciona, né? Se for uma liderança mais laissez-faire, fica mais para a técnica heurística. E também a exploração de outras alternativas que não estão padronizadas, incentiva a criatividade do grupo e estudos que são feitos e trazidos mais recentemente para a aplicação no seu local de trabalho. Então, nós temos tendências. Hoje, as tendências para melhor tomada de decisão é descentralização, não ficar na mão de um, horizontalização na equipe. Então, o que é horizontalização da equipe? Sem hierarquias, né? Todo mundo no mesmo nível. E autoridade com responsabilidade. Bom, decidimos, vamos compartilhar as responsabilidades. Que não é aquela história, quando todos decidem dar certo, ah, foi a equipe. Quando todos decidem não dar certo, ah, foi o enfermeiro. Então, a gente também, a equipe de enfermagem, sente muito isso com relação aos resultados obtidos do seu trabalho. Quando os resultados são bons, ah, é flor para todo mundo, é palma para todos, ah, equipe, que beleza. Quando os resultados são ruins, a culpa é do enfermeiro, ou a culpa é do técnico, ou a culpa é do fisioterapeuta. Não, nós temos que compartilhar responsabilidades. E para concluir, achei aqui bastante interessante. Nada é mais difícil e, portanto, tão precioso que ser capaz de decidir. Napoleão Bonaparte. Então é isso, pessoal. Espero que estejam contribuído aí com relação ao processo de tomada de decisão. Na próxima aula, a gente continua a tomada de decisão e sistemas de informação. Obrigado.